Fala galera, vou mostrar pra vocês mais um trabalho aí de encadernações caseiras. Segunda parte do Homem Animal do Grant Morrison. Espação, encadernação. Não atrapalha a leitura do mesmo jeito. Por que que eu gosto de mostrar aqui? Porque essa encadernação ela é aquela brochura da Panini, então a costura dela é feita de lado. Então, não é a mesma coisa de uma revista mensal Canoa. A Canoa não fica nada de. Não perde nada aqui no meio. Essa aqui perde um pouquinho, mas não atrapalha a leitura de forma alguma. Você vê que dá pra ver o fim dos quadrados, não pega a imagem. Beleza? Aqui é a parte do verso. Lombada, né? Bem simples. Só a miniatura, nome, Morrison e a vestígula. É isso aí, gente. Valeu e até a próxima.